Halo semua. Esse país não faz o menor sentido. Nem o Rubens Barrichello consegue bater o carro com o Leandro Malata nesse dia. Mas na verdade, acho que isso faz sentido sim, porque nós estamos em Londres, né? O transporte urbano funciona e é barato. A tecnologia. Por nada perdoado, seus fãs.